no duelo dos colorados, o Vila Nova todo de vermelho para tentar a reabilitação. E na plateia, só a diretoria. Quando a bola rolou, o Inter chegou com D'Alessandro, que tentou por cobertura. Luiz Carlos tirou de tapinha. Alan Mineiro recebeu boa bola, tentou colocar, mas Danilo Fernandes com dificuldade segurou. Moisés, no mano a mano, chutou forte, Danilo Fernandes desviou. Moisés de novo, ele foi lançado e derrubado por Vitor Cuesta, que recebeu só amarelo, para a revolta dos vilanovenses. Gaston recebeu boa bola, mas chutou por cima da meta do Inter. Gaston apareceu de novo e com bela jogada, aos 13 minutos do segundo tempo, a bola sobrou para Alípio, que deu um toquinho de leve, mas o suficiente para colocar nas redes. Alípio, 1 a 0 para o Vila Nova. O Inter tentou reagir com William Potker, que chutou por cima do gol. Aos 23 minutos, o árbitro Vinícius Furlan marcou o pênalti para o Inter. E quem estava na jogada era Matheus Anderson. William Potker cobrou e não desperdiçou. Luiz Carlos foi na bola, mas não conseguiu defender. Foi o empate do Internacional, William Potker. O técnico Emerson Maria foi expulso por reclamação junto à arbitragem. Juan criou boa situação para o Inter, a finalização com perigo. Lançamento para Thiago Adam, que ganhou a jogada e deu com açúcar para Matheus Anderson, que marcou o segundo gol já nos minutos finais, 45 do segundo tempo. Matheus Anderson, o gol da vitória do Vila Nova, 2 a 1 sobre o Internacional.